por favor, queria anunciar os prémios relativamente ao, à doçaria. A doçaria do laranja. Desde já quero agradecer às pessoas que participaram. Começar a anunciar o terceiro classificado. Carolina Santos. A salva de palmas, faz favor. Em seguida, o segundo classificado. Fernanda, sei que é Gatinho, pronto, toda a gente conhece. E em primeiro lugar, é a Bela. A gente conhece a Bela, não conhece? Um dos grandes concorrentes irá receber um diploma de participação. Eu já quero agradecer e agradecer às pessoas. E a doçaria que está exposta a partir de agora é para vender, portanto é favor de comprar, que ela é muito boa. Em terceiro lugar, o doce é o número 8. Em segundo lugar, o doce é o número 7. E em primeiro lugar, o doce é o número 5. A partir deste momento, a doçaria encontra-se à venda. Podem degustar a doçaria da laranja. Muito obrigado. Desculpa, eu não tenho jeito para isto, mas vai-se iniciar o bailarico para o nosso amigo Rui Feliciano. Antes disso, vou fazer um bocadinho de som de pintor. Eu vou adorar, eu vou dar e contar o meu amor.
estar tu olhar os rancos ao lado do sofá Ora suja Olha a moça branca Olha a moça ao peito Olhar o sabão que eu vou